Eu queria fazer a minha votação do GOT ao vivo com vocês, que eu vi que tem um site, que o nome é Site do GOT, que você vota no GOT. O nome do site é The Game Awards. Vamos fazer? Não, é melhor não. É melhor parar por aqui, né? Vamos parar por aqui que é o melhor que a gente faz. Então vamos começar. Ó, a primeira categoria do GOT que a gente vai votar aqui é o Best Sports Events. Que foda-se, né? Ninguém liga pra essa merda. Precisa votar nessa categoria? Anula, né? Pula essa merda. Vamos lá. Best Sports Coach. Eu acho que coach é aqueles caras que ficam dando em cima dos outros jogadores, não é? Tipo assim, esses caras controlam os meninos e ficam dando em cima desses meninos, que assedia, não é isso? Então esse aqui, no caso, seria o melhor cara que assediou mais, tipo o Cafetão, é isso? Quem foi o maior assediador? Melhor nem votar, melhor nem entrar nessa parada, né? Mais uma categoria que a gente anula essa merda, né? Vamos lá, Best Sports Team. Detalhe que a gente ainda tem que saber quem são os caras, ó. Dois chinês, três chinês, mais três chinês, e mais três chinês e um gordo chinês. Foda-se, também mais uma categoria que a gente não vai votar, né? Me recuso a votar nesses japoneses, cara. Anula também, mais uma. Best Sport Athlete. Eu acho que é o melhor esportista. Não é essa porra? Ó, o melhor esportista não pode ser esse japonês aqui, né? Tyson. Né? Também não pode ser esse japonês aqui. Ryo. Então a gente já elimina os dois japoneses. Esse branquelo aqui, Alexander Simple, também não tem cara de esportista, né? A gente fica entre esse daqui, Chris, e esse aqui que tem uma pegada japonesa, que, ou seja, não é esportista também. Então vamos levar o Chris. Chris votou. Beleza, nosso primeiro voto. Foi justo, né? Best Sports Games. Call of Duty, Counter-Strike de 1999, Dota 2 de 2011, League of Legends de 2000 quanto? Quanto que é o 2000? Quando que é o League of Legends? 2009? E Valorância. Qual o game que eu voto? Todos os games são velhos. Vou me abster. Não, vou me abster. Como é que eu vou votar num jogo? Se é GOT, se é o jogo do ano, como é que eu vou votar num jogo que não foi lançado esse ano? Most Anticipated Game. Acho que é o game mais antecipado, galera. Qual desses games aqui foi mais antecipado para vocês? O Elden Ring foi antecipado pra caralho, que a gente já jogou até. O Elden Ring foi antecipado. Antecipado é pro BR, né? Que joga tudo antecipado. Joga tudo em primeira mão. O golzinho do Kratos e o Wallace Pop. Starfield. Se eu não me engano, quem ganhou essa categoria de game mais antecipado não foi o Cyberpunk ano passado, cara? Não foi? O ano retrasado? Foi o Cyberpunk. Caralho, olha o perigo dessa porra, cara. Cara, eu não vou votar em nenhum. Eu não faço isso. Potencial de fracasso, né, esse aqui. Vamos pular. Best Debut Indie. For the best debut game created by a new independent studio. Então é o jogo indie que debutou, fez a debutagem e de um estúdio indie novo. Qual? Kena, né? Os outros ninguém sabe quais são. Kena, né? Mas Kena o boneco não se mexe direito, hein, cara. Kena o boneco não se mexe direito. É foda. Kena. Votado. 23. Aqui a gente tem a categoria humildade. Categoria humildade não tem nem o que pensar, né, cara? Categoria humildade. Nosso grande Jaws. Categoria que para o criador de conteúdo que foi mais humilde durante esse ano importante de pandemia e teve um impacto positivo na comunidade em 2021.
Como é que o cara quer ganhar a categoria humildade, esse idiota aqui desse bai, e tira uma foto dessa cheia de marra, com o braço cruzado? Como é que vai ganhar? Ridículo, não sabe nada de humildade. Categoria humildade vai para Goz. É, nunca vi mais gordo. Best Multiplayer, Back for Blood Lich, Kinox City, o jogo do Zaro. Antes de sair daí, ele lançou essa merda aqui. E o It Takes Two. Vocês sabiam que o Zaro perdeu tudo? Sabiam? Que o Zaro vai sair da EA, vai sair do FIFA, perdeu tudo, vai jogar no Vasco. Ele postou lá no Twitter, perdeu tudo, vai jogar no Vasco. O drama de Zaro. A casa onde o Zaro mora hoje é de cortar o coração. Então, ó, aqui não tem o que falar, né? Aqui é o Takes Two, né? Takes Two, votado. Best Sports e Racing. Aqui é foda, filho. Riders Republic, caralho. É uma porra, ridículo, né? Lixo. Hot Wheels, lixo. FIFA, melhorou, mas não merece. Forza, joguinho de correr atrás de checkpoint, não merece meu respeito tecnológico. Fórmula 1, por eliminação. Fechou? Tô fazendo meu papel aqui. Best Sim e Strategy. Tem aqui Evil Genius, nunca joguei. Evil Genius. Age of Empires 4. Eu gostei até. Humankind, nunca joguei. Inscription, nunca joguei. E Microsoft Flight Simulator. E aí? Eu fico entre o Age e o Flight Simulator. Eu acho que o Flight Simulator é mais importante que o Age. Mais importante pra indústria. Faz a galera ficar, perder o medo de andar de avião, né? Flight Simulator, votado. Best, melhor família. Qual é a melhor família? A família do Takes Two, que fica brigando pra caralho, que é o marido brigando com a mulher, não é uma boa família. Não pode ganhar. Família do Mario Bros, que é o Mario e o Luigi, que são irmãos, não casaram, a família é só eles dois? Pode ser. Pokémon? Não tem família no Pokémon, né? Acho que a família do Pokémon são aqueles monstrinhos. Caralho, mais um Mario? Super Mario 3D World. E o Wario, cara, tudo Mario essa porra, tudo Nintendo. Ó, Super Mario 3D World é jogo igual, antigo. Wario é o caralho, ridículo. Wario é minha caceta. Pokémon é um jogo idiota. Mario Superstars idiota também. Esse joguinho de gincana do Mario comigo não cola. Takes Two. Best Fighting Game. Best Fight. Será que é a melhor luta ou é a melhor porrada em algum game? É a melhor luta, né? For the best game design primarily around head-to-head combat. Cabeça com cabeça. Demon Slayer. Não sei o que é isso. Guilty Gear. A galera fica falando aí, mas... Melt Blood. Nickelodeon. Virtua Fighter 5. O que Virtua Fighter 5 tá aqui, cara? Saiu esse ano Virtua Fighter 5? Guilty Gear, vocês querem que eu vote nessa merda? Eu não joguei. Guilty Gear, pode jogar que é bom, mas eu não sei, não conheço o boneco. Tem Ryu, tem Akuma? Se tiver Akuma, eu jogo. Tem Akuma? Então vou votar porque tem Akuma. Best Roleplaying. Melhor RPG, né? Meu Deus. Cyberpunk. Pô, sacanagem, né? Monster Rider, lixo também. Não, lixo não, mas eu não... Não gostei dessa porra. Ficar caçando monstrinho. Scarlet Johansson Nexus. Também não gostei dessa merda. Shin Megami Tensei. Tales of Arise. Categoria sem vencedora. Nulo, né? Esse Scarlet Nexus eu acho que até parece maneiro, mas eu não joguei. Mas, pô, não dá pra votar nessas merda. Só lixo. Cadê o Pathfinder? Best Action e Adventure. Né, vamos lá. Vamos aos denominis. Ó, Marvel, Guardiões da Galáxia, gostei muito. Metroid Dread. Porra, achei um lixo. Um dos piores jogos que eu já vi na minha vida. Que deixe bem claro. Lixo, com todas as letras garrafais. Psychonauts. Eu ainda não joguei até o final, mas eu achei interessante. Ratchet. Rift Apart. E o Resident Evil Rock Santeiro. É, porque eu não joguei o Psychonauts até o final ainda.
então eu acho que eu vou prejudicar o Psychonauts aqui por eu ainda não ter jogado. E eu fico... A melhor aventura, eu ficaria entre o Guardiões, o Ratchet e o Rock Santeiro. Como a história do Ratchet, pra mim, não é tão profunda assim, eu ficaria entre o Lobisomem do Rock Santeiro e o Marvel Guardiões das Galáxias. E aí, eu acho que, embora o Guardiões seja um jogo muito mais caprichado e tenha uma história que não seja tão bizonha como é do Rock Santeiro, eu me diverti mais jogando Rock Santeiro. Porra, é uma merda, é. A primeira pessoa, lixo. História, lixo. Tudo louco. Mas eu acho que eu gostei mais do Rock, né? Num game, o que importa é a diversão. É Mistérios da Meia-Noite. Eu gosto, assim. Então eu vou votar no Lobisomem do Rock Santeiro. Fechou? Melhor lixo. Back 4 Blood, lixo. Chivalry, lixo. Porra, lixo pra caralho, Chivalry. Deathloop, lixo. Far Cry 6, lixo. Returnal, lixo. Para o jogo, melhor lixo de... Caralho, qual é o mais lixo desse daqui? Caralho, é muito lixo, filho. Muito lixo. E aí? Pô, acho que eu vou votar no Chivalry, porque é o menos fétido. É isso aí. Pulo. Best VR. Não, VR é coisa de idiota também. Pula. Melhor game da Chevrolet. Que jogo é esse, cara? The Valley. Innovation in Accessibility. Forza 5 colocou próteses, é verdade. E botou o elo. Não, esse aqui eu não posso votar, pô. Best Community Support. É o jogo que a comunidade carrega nas costas. Final Fantasy XIV de... Cara, Final Fantasy XIV é de que ano, cara? De 2011, 2010. Mais uma categoria lixo. Não tem como votar nisso. Não. Best Mobile Games. Lixo. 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 Best Indie Game. Ah, aqui eu tenho meu vencedor, vocês sabem, né? 12 Minutes. Interessante, mas... Deathstore, nosso corvinho jubileu. O game do Corvo Cavani. Inscription. Não joguei essa porra. Kena, que o controle tem sérios problemas. Qual o vencedor? Qual o vencedor? Qual o vencedor? Death's Door, né, cara? Pra mim é o GOT desse ano, Death's Door. Best Indie Game. Votado. Best Ongoing Game. Caralho. É o game que continua forever? É o game que vai indo, né? Game que vai indo. Atualização procedural. Apex Legends, lixo. Final Fantasy, ó, lixo. Fortnite, lixo. Genshin Impact, lixo. Call of Duty Warzone, lixo. É outra categoria que eu não posso votar. Best Performance. Ah, tá. É o cara que foi, que teve a voz, que atuou e que foi capturado. E a performance de capturagem, né? Então a gente tem aqui Erika Mori, As Alex e Shane, Life Strange, Lacração. Giancarlo Despacito, Far Cry 6. Lixo, Giancarlo. Sinto muito, você vai ganhar rola aqui no meu Game Awards. Samuel L. Jackson, Deathloop. Maggie Robertson, Resident Evil Village, Lady Dumitrescu. Zioma Agaka, Akaga, Deathloop, lixo. Cara, eu votaria na Lady Dumitrescu, mas a Lady Dumitrescu é muito rápido que passa, né? A Lady Dumitrescu é muito rápido que passa. Samuel Jackson, será que vale? Acho que Samuel Jackson aqui é do GTA Sant Andreas, né? Samuel Jackson, vai na Lady, Lady Dumitrescu, né? Lady Dumitrescu, votado. Timpani, esse aqui acho que era do Timpani. Best Audio Design. Recognizing the best in-game audio and sound design. Deathloop, lixo. Sound design, lixo.
A voz é merda em inglês e merda em português. Forza, lacração. Lixo. Ratchet Rift Apart é maneiro. Ratchet Rift Apart. É Resident Evil. E aqui, lixo, retorno, né? O som dos carros é perfeito. É, mas não é só de som dos carros o game. Não é só o som dos carros. É todo o som. E aí, Resident Evil? Que o tiro não faz barulho? Ou Ratchet? Eu fico entre os dois aqui, porque o Ratchet é muito bem feito também nisso. Ele fica conversando com a bonequinha. Não, vamos botar no Ratchet. Ratchet, Rift Apart. Ratchet. Best Score and Music. For Outstanding Music, Inclusive Score, Original Song and... Or listen soundtrack. Bom, o Guardiões das Galáxias... Ah, mas o Guardiões das Galáxias... Eu ia falar o seguinte, as músicas não foram feitas pro jogo. Mas também tem as músicas da banda lá, né? Qual é o nome da banda mesmo, do Guardiões? Aquela banda é foda. Pandora, né? Pandora 171. Tem essa banda lá, que é a banda que tem... as músicas no jogo, né? Então, sem dúvida, o Guardiões. Que, caralho, aquela trilha sonora é muito foda. É o nome da... Pandora 171, o nome da banda. E a música que toca é o Senhor das Trevas. É muito boa essa música, o Senhor das Trevas. O vocalista, né? O Senhor das Trevas. Vou votar aqui, né? Lord of Darkness. Vamos lá, vote. Beleza, votamos. Best Art Direction. Pô, cara, que porra de jogo é esse aqui? The Artful Escape. Artist Design and Animations. Não, é o Ratchet. Não, o Ratchet, não tem como. Ratchet é muito bem feito. O Psychonauts, ele parece ter uma história maneira, parece ter um... até uma arte maneira, mas ele é muito ultrapassado graficamente, se você comparar com o Ratchet. Não, o Ratchet é absurdo em relação a ele. Parece um filme, né? É o Ratchet. Best Narrative Game. Eu ficaria entre o Psycho, o Marvel e o Takes Two. A narrativa do Takes Two é doida também. Mas eu acredito que nenhum jogo tenha interação tão foda quanto Guardiões, cara. Eu não terminei o Psycho. Eu também não terminei o Takes Two. Guardiões tem muito mais coisas. O Guardiões é muito doido, né? Em relação a isso, cara. O Guardiões é muito doido. Eu sinto que eu tô prejudicando muito o Psychonauts por não ter jogado, cara. Até o final. Mas eu gostei muito da narrativa do Guardiões, né? O Guardiões é... pô, os caras tiveram um trabalho foda de não deixar os diálogos repetir em momento nenhum, né? Os caras ficam falando o tempo inteiro. Isso é muito bom. Vou botar no Guardiões. Posso ter sido injusto com... Takes Two também não merece meu voto, não. Você pode jogar pra dois, é uma foda. Então eu ficaria entre o Psychonauts e o... Pô, prejudiquei o Psychonauts, né? Mas... Best Game Direction. É difícil também, sem ter jogado. É o que, tipo assim, tem uns que não precisa nem jogar. Tipo Deathloop. Pô, não quero nem jogar. Nem precisa jogar. Agora, o Takes Two tem uma história maneira, né? Tem uma história maneira, tem um design diferente. E o Psychonauts também. Né? O Ratchet é mais feijãozão com arroz. Eu ficaria aqui entre o Takes Two e o Psychonauts. Acho que o Takes Two, né? Mais uma vez eu vou prejudicar o Psychonauts. Mas o Psychonauts foi pra final em todas as minhas votações. Perceberam? Mesmo sem jogar. Mesmo sem jogar, ele foi pra final em todas. Takes Two não deveria estar aqui. Mas o Takes Two você tem que jogar pra dois. Então dessa vez a gente vai ficar com o Psychonauts. Então dessa vez a gente fica com o Psycho, que é single player. Justo. E agora o temido GOT, hein? The Game of the Year. Recognizing a game that delivers the absolutely best experience across all creative and technical fields. Só tem três? Ah não, são vários, ó. Então tem aqui, Deathloop. Como é que o Deathloop tá aqui, cara? The Arabian Guy. Mas esse inglês é do The Arabian Guy. Takes Two. Que tem que jogar pra dois.
Metroid lixo. Psychonauts. Mano, porra, vem cá. Não teve uma categoria que foi igualzinha a essa, cara? Não teve uma categoria que foi igualzinha a essa? Ano fraco? Ó, Deathloop? Metroid Dread? Não. Takes Two? Diferente e tal, mas tem que jogar pra dois. Eu sou da velha guarda e a gente cai mais uma vez nos três, que já disputaram, né? Eu fico com... ao suspense. Eu fico com Lobisomem do Rock Santeiro. Porra, que merda. Tem que dar o... cara, tem que dar o GOT pro Resident Evil Rock Santeiro. Depois do Resident Evil 2 Remake perder pro Sekiro. Não, não posso dar o GOT pro Rock Santeiro, cara. Não posso dar o GOT pro Rock Santeiro. E eu também não posso dar o GOT pro Psychonauts, que eu não joguei até o final. Então o meu GOT vai ficar com o Ratchet Clank. É, mas o Ratchet Clank também não pode ser GOT, cara. Porque o Ratchet Clank, ele é muito rapidinho, a história dele é muito simplesinha. Cara, eu acho que o GOT é o Psychonauts, cara. Eu acho. Eu não posso dar o GOT pro Resident Evil Village, cara. Por quê? Porque a história do Resident Evil Village é uma merda. O jogo em primeira pessoa, merda. Câmera voadora, merda. Sem nenhuma inovação. Tiro sem impacto, merda. Barulho do tiro, merda. E só é o Resident, eu me diverti pra caralho. Beleza, mas não é bom. Não é um jogão. Pois é, o problema no Takes Two é que ele tem que ser pra dois. Eu não consegui zerar. Por quê? Porque eu não consigo jogar com a minha namorada. Eu não consegui zerar o Takes Two por causa disso. Porra, cara, tu vê como é que foi o ano de jogo quando tu vê o Deathloop e o Metroid aqui no GOT. Caralho, foda são os caras da Nintendo falando, nossa, não, mas o Metroid, caralho, esse jogo é absurdo. É o melhor jogo que eu joguei em anos, esse Metroid. Esse cara é completamente lunático, né? Lunático. Agora, quando você vai no Ratchet, você vê, os cenários são bem grandes e bem feitos, as animações são muito boas... Aí fala assim, ah, Baltá, mas o Ratchet e a Rivet é a mesma coisa, é skin. Ratchet e Rivet é skin, pura, né? Puríssima. E aí? Resident Evil? Não, Resident Evil a gente não pode alimentar, cara. Não pode alimentar. Psychonauts. Eu não joguei até o final, mas gostei do que vi. Mas o Ratchet também gostei do que vi. Mas é muito feijão com arroz. Tá difícil, cara. Não, meu voto não tem... Não, mas eu tô elegendo pra mim. Não importa com quem vai ganhar. Cara, quem é o idiota que se importa com quem vai ganhar o GOT, cara? Porra, pelo amor de Deus, cara. Vou votar? Eu vou votar pelo capricho das coisas e pelo trabalho que eu sei que os caras tiveram e pelo nível de detalhes. Não é, gente. E aí está encerrada a nossa votação do GOT. É, vacilo com o Psychonauts, né, cara? Tem que zerar. Tem que zerar o Psychonauts. Vacilo mesmo.